Construído em 1943, o avião participou de 51 missões de combate. Antes de voltar aos céus, o Spitfire estava guardado num museu. As 80 mil peças da aeronave foram desmontadas, verificadas e consertadas. Os canhões e a tinta foram retirados, deixando visível o metal prateado e brilhante que cobre o avião. Steve Brooks e o colega Matt Jones vão pilotar o Silver Spitfire por cerca de 30 países. Antes de decolar, Brooks disse que o Spitfire representa a liberdade da humanidade, no mundo livre em que vivemos hoje, que já está quase representado pelo avião. E disse também que é uma oportunidade de levar o Spitfire ao mundo e deixar as pessoas verem o motor Merlin voando pelos céus mais uma vez. A jornada deve levar 4 meses e mais de 40 mil quilômetros.